Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, Fluminense e São Paulo aqui no Maracanã, Campeonato Brasileiro. Já tô aqui no estádio, a expectativa tá bem grande. Hoje a gente vendeu mais ingressos do que estava acostumado a dar. Hoje eu acho que vai encher um pouquinho a mais. Vamos ver quanto é que vai dar o público, né? Hoje vai dar fusão com certeza. A gente tem que mostrar pro São Paulo o que é ser tricolor de verdade. Eu não sabia que ia abrir, mas olha, pelo visto abriu o superior. Vamos lá dar uma olhada, ver como é que tá. E é isso, rapaziada. Daqui a pouco eu volto com vocês. Aí, rapaziada, que saudade eu tava aqui de vir no superior, né, mano? Bem melhor. Pelo menos eu acho. Muito mais espaço e tal. Ainda falta aí um jogo, cara. Uma hora pra começar o jogo. Mas é isso, rapaziada. Pra cima dele, né? Vamos ganhar esse bagulho. Mais 3 pontos aí. A gente ganhou com menos um, com o time inteiro. Cara, sempre esse cara. Ganhamos com menos um, com o time inteiro, vai ser mole, meu parceiro. Vai ser mole. To the money, introduced her to my stove. Showed her how to whip it, now she remakes it for love. Começou com a saída do time do Fluminense. Bate o escanteio, Nenê. Bola perigosa na trave e o gol! Sensacional o goleiro! Aí não deu na terceira. Levou para a entrada da área, recebeu de volta, pode até bater cruzado, resolveu o cruzamento, bateu num, bateu no outro, o jogador do Fluminense vem no desespero, o senhor Moça. Arboleda.
Arrascaeta. Kleber, bola na mão. A bola bateu no braço que está atrás do corpo, olha só. Vem a cobrança de escanteio, bola para dentro da grande área. Voltou pro chute na trave! São Paulo escapando, se meteu na frente o Marcos Guilherme, cruzamento na trave! Ele brigou, ficou em pé, na direita a chance do empate! Vai!